Alright, alright, nós estamos contentes com você estar join us de outro sessão bom vini. Então, hoje nós temos outro unplug session, maneira que já acaba, boa vinda acostumbrar, né? Você sabe que nós estamos oferecendo na... Eigenlijk, ora que o que eu apresentar, ora que é um sino especial, com maneira que nós temos, é undeniable, right? Para nós, lá, que artista, seja buyback, cash, ou seja, é um hit pegar, ou uma canção para introduzir, está impossível praticamente para nós quedar sem invitar, chegar no estúdio para apresentar para a Abo. Pois a mim está sumamente excited e há um dia mais, me te invitamos cordial para bo sit back, relax and enjoy. Por sobre a Abo, nós temos junto conosco. Legal, minha amiga, Mr. Success. Leslie, contado. Mas eu danke pela invitação. Me estou contente para sinto muito com o Bukinang e com o nosso músico. Right. Yeah, aqui nós temos Elko Gonet. Elko. Anto, meu amigo para sempre, nome 5, Giovanni Maduro. Fantastic. Muito grateful com Leslie Tay. Videoclip, award gravar aqui na Corso. Kiko, agradecido, tanifica para Leslie. Lego mais é canção. Diz a palavra gratitude. O que significa? Boa pergunta. Houve boa pergunta, Rivet. Houve boa. Agradecido. Tá pensei, nossa escolha é título, é palavra e agradecido. Tem a canção, um viaja só. Tem na final, a palavra agradecido tá aparece. Então, já de com agradecido, Tony Sherman, que também tem envolvido em projeto aqui, e também para mim, bom, Leslie, com agradecido, me digo, para sombra a mim, está querendo que a palavra agradecido, dentro da canção, está bem, me está chamando uma pessoa danke. Yes. Mas, em geral, pensei nós com o título aqui, para sombra, me quepa, nós está mais agradecido a mim também. Para nós viver uma vida com mais gratitude. Exatamente. Hama dank, então, não está somente agradecido, mas agora para estar agradecido a uma pessoa, você precisa estar agradecido antes de estar para dentro. Não. Precisa a pessoa também que você expressar. Precisa hama dank, precisa sorry, precisa me estimabo. Tá, você sabe, duas palavras ou três palavras chiquito, então, hope de nós tem problema com a palavra não é. Maneira, a mim, por exemplo, me estou muito agradecido na boa pessoa. Não somente a boa, mas muito emissora. Right. Muito planta de televisão. Right. E ainda não está traindo. Right. Mas sobre a fora de aí, 60, yeah? Não comita grande, sim. fora de aí, 60, não está tocando minha canção. Não está aplaudindo para mim. Não está a mami para vir entrevistar a mim. Right. Não está a invitar para vir televisão. Então, vou estar agradecido na agenda que este dia de hoje, 2021, vou estar sentado na televisão, wherever. Então, o que tu vai estar entrevistado? Right. Que right. Man, Leslie, quanto anos de carreira, Leslie? Mais que 50. Mais que 50. Mais que 50. Sim. Mas comecei, eigenlijk, minha carreira como artista a começar em 1967. 1967. Sim, mas foi um festival na Aruba. Então, muito homem de Robin, estava também Radolfo Escolégio, então, Magana. Então, estava tendo mais tanto artista de Caribe, de Suriname, de Venezuela. Então, Robby Schouten a organizá-lo. Então, é coisa para mim, estava um curso incrível. Para o seguinte dia, nós temos corante, beursa, news, berichte, para ter amigo. Então, ela sabe, mas é grande mesmo, tem a corante, 17, me tem mirei de lá em mim. 17-jarige leerling van Radolfo Escolégio. Wint. Antillian Song Festival. Então, eu estava mais orgulhoso, naturalmente, para sobre o seguinte dia, eu estava na escola, e eu estava sempre eu estava um pouco verlegen. Então, eu não sabia que
Você sabe? Que holding, como você disse, no pavimento. Você sabe? Como você tem que... Você sabe? Para ainda não pisa, é muito homem que sua cabeça vira grande. Sim. Então, cada vez seu sapato... É que me assusta. Sim. Mas eu estava já contente, naturalmente, com uma gana. Porque você tem cantante fama acaba. Você tem diferente cantante com nome na Antillas. Mas eu chamo Antillas. Anto deu a loplana, passou nosso trabalho, foi de Kosovo. Cada semana nosso trabalho ruba para nos domina Antilling Festival. Anto ora vou passar a ronda aí, vou trabalhar Kosovo back, vou levar para final. Anto vai ter que trabalhar não, que vai ter que ir na nombre, que anto deu a loplana, me está sentado em um uki, passou, não estava a conhecer me ainda. Anto me tem que ir na cana, bebinho, passar com um whisky ou com bebida. Sim. Anto, pero já, Magana e... Há 50 anos de carreira, Leslie, da verdade, sentimento que o mestre tem gratitude pé. Seguro. 50 anos. Seguro. Mr. Success, eigenlijk, da é canção, mas depois ela hasta vira, laga-nos-se-me, introdução na Leslie, que man, Wagno, nossa apresentação, nossa visa, e que vos nang, Mr. Success, Leslie Vos. Seguro. Depois de tanto ai, não, seguro, depois de tanto ai, ainda botei o título e anto, não tem nada contra. Não. Passou um bonito nome. Um bonito nome, seguro. Mr. Success, anto, já, ela quer te dia já, e não sei só, te dia já, maioria parte de gente que deve presenciar meu show não quer entender a canção aí. A canção aí. Bom, a mim tem hobby peça de Leslie que me gusta. Me gusta... Estou com a visa, está com a... Destino? Já. Quem não gosta destino, Leslie? Não, está aqui. Leslie, you have so many great songs, but the ongo de visa, leave the door open, of take my hand. Yeah, I'm leaving. Who was that on the phone that you were talking so sweetly to? Yeah. I have known for a long, long time that you were no good, Leslie, from the start. Canta para mim. Quem não está bem canta? Laga-nos bem canta algo. Quem não está canta? Quem não está bem com um Suddenly? Suddenly é canção que, na meu sucesso está batendo de Antillas. Right. Suddenly está batendo isso na Europa, mas number e na sim eu conheci me Suddenly the Billy Ocean. Isso não é 85. I mean. Yeah. Bota bom informar. Tá, já estou em 85, 84, mais ou menos, Billy Ocean. Sim, 87. E banda, não? Mas cantei na televisão. Sim. E me recordo, bom. Passou para mim, não estava a Madonna 40, aí Madonna Less na escola. Me estava a maestro de escola, agora que me está pensionado. Então, é muito na escola que não... Com a gente, tato com mama, oma com opa, não tur a hir um bus, anto não abai televisão. Anto ora não sei que não é caballero que está apresentando o show, mas não tur riba stage, anto não a rondo, não é? Ela põe não tur cinta, anto ela vai pôr uma pergunta over the master. The master. Meester Vos? Esse é o livro meester, what do the master? Pero danke just tour e acontece na tabata positivo. Mancanza, suddenly. I used to think that love was just a fairy tale, until that first hello, until that first smile. But if I had to do it all again, I wouldn't change a thing, 'cause this love is everlasting. Suddenly new meaning to me. There's beauty up above.
above, things we never take notice of. You wake up and suddenly you're in love. Each day I pray this love affair would last forever. Suddenly life has new meaning to me. Things we never take notice of. You wake up and suddenly you're in love. Leslie, di con soul, Kiko è soul tenifica pa Leslie. Mi stima, come un genere. I love it, I love it. Mi da gusta, sa foi di mi da chiki, ma gusta canta e soul music. Ante e tempo e nos quasi tutte cantante, na botava tanti hobby cantante na con soul. Mi te quiere mucho más que hoy en día. Nanta bata solo. Nanta bata canta nan so. Nanti na mic de na man. Anto e banda ta bata toca. Anto nanta bai di lanti. Dune nan show. Right. Dine nanta baila. Right. Anto eigenlijk nos ta bata imita. E cantante na. E cantante na. Di merca. Anto nos tur ta bata ti nos favorito. Pero naturalmente bono po queda. Imita. Dus Ami, Tony Sherman, Arnold Grootestam, Duke Richard, Sun, Mr. Right. Soul. Mi po mensen na hobby di lang. Si. In West End period. Si, West End period. Ku. Dugo Schenker, exactly. Tapata organisa. Si. Hobby si. Show, enang. Si. Anto, no, tapata un tempo. Pa sobre ti hobby artista ta reinventa ng mes ku e music. Inante bisa, okay, mita bai un género ku te bira mas comercial. Pero Leslie tabata true, tabata committed na yes. na soul. Yeah. Yeah. Anto hopi bi anante bisa, bon Leslie, bin kun kos up tempo no, un kos right. malie, kos right. nambosa ritmo. Right. Meeting. Bom, botin bachata também. Meeting. Botin bachata. Sim. Botin mariachi ranchera. Sim, pero mino abai, manena te visa que da cerca di lo que botasi, eh? Right. Des meeting bachata sim, pero e bachata ta awardu traha di un canción, por ejemplo, soul. Right. Des sempre ma queda de hook di soul, no sempre. Un dado momento tem ayanan 80. Anto Robbie Schouten bin se kamie di Leslie, what about? Nós tebe assim cos pon un cos ribo un LP, passe temporade nota tin CD ni MP3 ni nada. No. Right. Nós se pon un cos ribo un LP na pavimento. Completamente na pavimento. Ese ta promebia eigenlijk como bai completamente den e pavimento. Anto te dia jawe eigenlijk, maar graba mucho más canciones en pavimento, con en inglés. Anto, ¿qué que pasa? Es canción Destino también, está para arriba. LP. Sí. Junto con mi hermana Maritza Voss. Maritza, sí. Maritza Voss, naturalmente. Pero cuando canción con atención, apega, echt, pega sí, mes. Sí, sí. Anto, te digo ya, tu gente te gusta la canción. Seguro. Y no te viste la manera que se puede grabar ayer. Exacto. Pero sobre el gevoel. Yeah. El gevoel que puede haber. Cada día que puede escuchar, it's a song that never dies. Yeah. Yeah. No? También es cosa que me ha escucha Leslie un rato pasado también. Canta Ma. The Sad Ride. Yeah. You know? Kiko y canción, ¿eh? Pues sobre qué manera con Leslie a canta más
Ja. Kiko e gevoel ta e momente. Undar no, mi nota bata kono si set echt. Único cosco mas que set nossa ensinar. Bia nossa ensinar, anto nossa subir ba stage nos dois junto. Anto depois de que nossa canta Dushi Paloma. O Dushi Paloma, ya. Dushi Paloma. No bula bai. A tua canção e conta soul, pero e tem mane e tem su swing si. Zacht inana, me conhece nem. Mi da querer na honor di Rui de Plata, passou um canção de Rui de Plata, tá? Exato. Sim. Sí. Anto set mesmo a bisa depois quando você canta em canção e di ah, di ah, lo que set sempre a bisa, hein? Corso, até boyu. Anto uma bafe stage me di set right, e di Leslie Voss. Anto di ta promê biaja amigo Leslie a subir stage junto, anto nossa canta e canção aqui. E esse é o teu único biaja com sí. Leslie e sí. Set a apresentar? Sim. Sí. Anto mita que é tempo e mês, mas não sabe que tem a Dunami e CD of Macumpre, of onde outra ainda Dunami, mas e CD e seu título está Maestro, sim, Maestro Amor. Canção na papiamento, set right. Anto uma baico e CD Holanda. E CD eita su um turna colô assim. Turna colô. Turna colô, sim, sim. Anto, mas escute, anto, e composição não, e maneira que não arreglar. É música, é maneira que se atrai a interpretar sua canção, não. Sim. É maneira que Herschel Rosario a grave canção. Sim. Incrível. Fora de dia aí, set a bira, meu cantante cantando papiamento favorito. Favorito. Me está contento, anto, a trobe, me está é palavra agradecido, mas bisa set que teta meu cantante favorita, mas bisse, então me estou contente com. Cuba, ah, é chance de bisse, mas eu hope de não se sente tipo de cona, ou não se bisse não, eu me está. Tu vai bisse aí, mas Leslie a bisse. Mas bisse oh, wow. Com, anto depois me topa com não Hortense Armat, Greta Marta, anto Greta Marta com Seth, com René Samson, estava a cantante com ainda com sorte role model para nós, hein? Anto mabisa Greta Marta também, ora me topé, então que era de WTC, mabisa também com estava a echt um exemplo, um voorbeeld para nós. Quanto um pieza com Leslie tabisa. Ora que o Leslie escutou, tu disse, oh, meu marido, mas que bebê é esse? Não, Lúbida, mas que bebê? Não, mas um pieza, como de um artista. My Way. Ah, pronto. Então, Paul Anka, as que bebê canção aí. Paul Anka. Grande cantante de Ainan, 60, 70, 80, até dia já, ué. Paul Anka. É palavra, não. I did it my way. Amigo Tony, a cantar a canção aí. Agora nós terminamos o show. Uma pergunta mais. Para mim que nos vai para sobre mim, que é para você seguir, toca, canta para mim. O que é que para ainda perceber de você se um dia você tem mais, Leslie? Uac. A mim te mira três partes de minha vida. Como maestro de escola. Como artista. Na casa. Agora, qual de três está mais importante? Minha vida como maestro de escola, 40 anos largo. Minha vida como artista, 50 anos. Na casa. É um na casa, é um de mais importante. Família, é um de mais importante. Passou em não tudo costa como isso. Upfooding, ensinança. Que está upfooding na papimento? Educação. Ora, me conversar com gente sobre de certo problema que nós temos. Sempre é costa bem terminar na dos educação. Dos educação é tanto. Maneira não também começou um projeto que na Kosovo tem a Kosovo limpe a trobe. Antes me pensa, foi de mim, muito chique, me tende na televisão, tem a Kosovo limpe, tem a Kosovo limpe. Não está chuchau. Bom, está Xuxa, você está de acordo com ele? Tio, sim. Dus, nós temos Hopi Anha, tá? Sim, Hopi Anha. Então, agora me vim aqui na minha pergunta, tá que hora o projeto está acaba? Mas está com o Riki Mikimen? Sim. Ok, pero, passou a hora que Hopi Anha quer, que está Hopi Xuxa, me está tendo na riba social media, assim, na papicina. Ok, na casa, artista, na escola.
na escola sempre me assimi 100%. 100% me aduna sempre na escola. Então, pensei em me estar para ter um samu working com meu colega na escola. Ou melhor, me vim com o chão, não estou me Eu tenho uma lista, que me chama na coxa hoje, que bom dia, vacância. Eu disse, não, me conheço meu colega, me conheço minha cabeça de escola, me dá uma 100% e it is a give and take. Agora me disse, não entende, mas eu não estava, não sabe como eu canto, não sabe como eu estou, se é também sério. Então, me dá ponto, não como eu tenho mais de baixo coxa, que nos pode fazer, então sempre estava a ter uma solução. Vida como artista, bom, esse é o nosso trabalho que eu trouxe. Vida como artista, sempre me dá 100% também. Eu não sou um cantante profissional. Minha profissão é maestro de escola. Mas eu sempre me apurba de agora me tirar para a stage. That's an understatement. Me tini pisa, Leslie. It's an understatement. Leslie, you're a total pro. Of no. Of no. Sì, no, sì. Yeah. Mas é um humbling de boa parte. Mas yeah. Let me tell you. I mean, lo qual que Leslie também tem que ficar para... para nós parte para Corsol, I mean, danke, yeah. Danke pela palavra. Seguro, seguro. Então se Leslie não quer dizer, a mim sim também dizer, I mean, seguro, seguro. Mr. Success. Maduna, 100% sim. Para sobre, a mim sempre me dizendo, agora me subi stage, com Boy Today, com Seth Wright, Tony Sherman, na Holanda com Gerard Joling, of quem cuta, me não pode dizer, damas e cavalheiros, me também canta para você, mas não lhe dá. Angela também é de escola, me dá. Sim, não. Não, you que have to be there. O que você sente mais? É maestro de escola ou é artista? É maestro de escola. Mas a mim, então, mas eu estava na larga escola. Ok. É muito mais... Vou pôr as roupas fortes. Então, tem a vida de muito mais... Bom, não tem mais de... Não. Não tem espaço não para tem erro. Espaço. Não tem espaço. Não tem espaço. Tem que tudo o que eu tenho, com amor, vou me dizer, está idealista, vou me estima o trabalho, vou me estima muito, enzovoort, enzovoort. Então, artista, a mim está agradecido na... Tudo gente, a minha mãe, Antias, que sempre a motivar-me, apoiar-me, aplaudir-me. A hora que não está a minha legend. Anto, you are. Então, está não eigenlijk a dar-me energia sempre. Mas assim não me está a dizer, não. Agora me está a dizer, não. Me está a dizer, não. Mas bem busco um tique energia a trobar. Posso agradecido também depois de seguro 6 anos, Leslie. Depois de Amigo para Sempre. Amigo para Sempre. Boa direção. Sim. Sí. Mas grava Amigo para Sempre junto com Tony Sherman. Tony Sherman na Espanha, a mim na Holanda. Assim não se grava, não se viu muito nunca. Right. Então, aqui na Corsol, depois que a canção virou um hit, depois de... A boa que não se viu, se não se grava virtual, passou... Tem seia vir maneira de 2020-2021... Para não se agrava, para não se topar outro de uma pandemia. Leslie, canta para mim. Posso uma nota sair fora do estúdio que não é assim, vou hit, não? Ok. Believe me, you will not. Que não se los? Não se los na tour. Na tour, vamos. Não se los na tour. Vamos ver, vamos ver. Vamos ver. Destino tu cos cu nunca ta viva cu regla pe ultimo via carizia mi profundo ai du per onda mi bai lagrima locai un amor cum por existi solamente recuerdos pro me cubo vai, carecia mi malai. Paquico, un amor tan gusta, me ester separa. Paquico, un unión tan ancra, me
Esther se para. Ay, es un dolor, min que pavo vai, destino ta cruel. Solamente recuerdo, pro me cubo vai, caricia mi malai. Paquico, un amor tan gusta, Mester se para. Paquico, un unión tan ancra, Mester se para. Mi malai orai la bai la gabu e la herida bocura so. Su amor no estaba sin valor. E dolor pavo ta grande. Abosó no por resolverle. Please do not me un chance, mi por mi la ganos dos bulabas. Laga nos dos urbanos suerte leufoicas. Llora bai, no resistí, nos lo siguen en armonía. Laga nos dos bulabai ilumida. Laga nos dos urbanos suerte lo foi cas. E ora vai, no resisti, e nos lo seguir en harmonia. Laganos vai. Amigo pa sempre. A mi a conocebo foi chiqui. Momento nanduxi nos a comparti. Vosita un amigo di tur tempo. Amo por conta sempre arriba a mi. Distancia no ta conta de nos relación. Pensei a warmi tabisabu. Amigo pa sempre, ta amistad sin condición. Amigo per siempre, nunca ta pun tradicón. Friends for life, leo fue otro pero toc. Amigo pa sempre. Amigo pa sempre, ta amistad sin condición. Amici per sempre, nunca ta pun tradico. Friends for life, leo fe otro pero to. Amigo pa sempre. Wow. Wow. Joy, esta great Leslie, de coração, de coração, de coração. Nós estás nos best. Nós estás nos best. Masha, masha, thank you. Me tá apreciar imensamente Leslie sua presença aí. Me tá apreciar a convivência e entre experiência que na angu Leslie está de oferecer a nós. Leslie, amigo para sempre. Quinta
que coisa hace um amigo vira um bom amigo para Leslie? Den mi vida, me notava tem hobby amigo. Vou pensar, quase sempre me tava tem um amigo, of dois. Quem? Demi juventude, tava tá Leo Ralfast. Me prometi canção como graba, tava tá um, não se pone de um single, sabe? É tempo e botava tem single. Anto e a pinta certa coisa riba e kaft e us de e single okay. Anto junto com ele nossa cana cas pa cas ben pa busca moda pa bende e single e single sim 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 anto bueno tá tingendo que tá join me que tá para steun nos pero tava tingendo também que devia me não Leslie pero é característica de tá amigo vira bom amigo. Yeah. Kiko e gente me setim para Leslie Bisa é saque de um bom amigo. Meu amigo, na Europa junto comigo, anto um dado momento ela mira tá tem certo costa na televisão anto e di Leslie botinho participar den e coisa na televisão anto me digo não a mim não tem ganho bem passa den e sorto de batalha na água quente mio mas se coisa umbiana ruba anto passa a homem não pero toque Leslie anto e tava tem isso motivo de como Leslie passou por fora de dia e te dia já we meti me coisa optrade na Ketubai anto e não estava de viver na Holanda mas ela vai de exterior pero é lo que tá hasi o amigo um real amigo real amigo tá ora botou para que persona ora botou para outra maneira bota senti right. There is something right. Anto me não posso explicar é lo que babisa agora é palavra não é honestidade lealdade fiel bopo papi é certo sim. Secreto com ele right. Osa anto é maneira e bo saco é seito um verdadeiro amigo dibo Leslie mi te agradecibo imensamente per ato que nango nos comparti danki pa ofrecenos e Unplug Session, danki na bo amigo nan tambe kuta join bo den e Unplug Session aki incredible mi te agradeci Dios di verdad pa e oportunidad di portin bo stan sinta aki de mi studio e mi te agradeci Leslie pa accepta invitation mesora e dico mi rivet bisami pa sobre mi te anto Leslie mas danki Masha, danke. Shona, mi te gradisibo mi amas po porta bata junto con nos. Danke. Gradecido. Eta riba YouTube, bata escuchando na radio kaba. Novo pa Leslie Voss. Awe, naturalmente, Leslie compartir junto con nos un otro edición. A mi, tatu papo back de un otro sesión. Aki na mes, quede con nos. Thank you.